Ó, menino, pessoal. Cortando aqui o pé de jatobá que caiu, pessoal. Pra fazer a fogueira aqui de Santo Antônio, pessoal. A fogueira de Santo Antônio, pessoal. E hoje é o dia de botar fogo na fogueira. Aí, isso é jatobá, pessoal. Aqui se chama madeira, pessoal. Olha. Pessoal. Pé de jatobá, pessoal. Aqui se chama madeira. Tá vendo, pessoal? É uma madeira da beija, viu? Puxa. Madeira murcha. Tá virado na boca. Tá vendo, pessoal? Olha, não é melhor cortar ele aí. Agora se pudesse cortar essas galhas mais finas, é melhor mandar corrente. Né? É pra fazer a fogueira, pessoal. Fazer a fogueira. Olha. Olha aí, pessoal. É pra fazer a fogueira de Santo Antônio, pessoal. Pra comer o milho assado pela fogueira. Olha, pessoal, pra mais de 2 meses que esse pé já tomar rio, pessoal. Olha. A máquina derrubou aqui e vou fazer o caçamento. Aí eu já está aproveitando ele para fazer a fogueira de Santo Antônio, pessoal. Tá vendo? Olha aí, pronto. Fazer a fogueira de Santo Antônio, pessoal. Olha. Pessoal. Aqui, pessoal. É a fogueira de Santo Antônio, pessoal. Pegando a madeira aqui do jatobá, pessoal. Vai dar um fogueirão, né, pessoal? Tudinho pra fazer a fogueira. Dá pra fazer as 3 fogueiras, pessoal. Santo Antônio, São João e São Pedro. Pessoal. Tem um madeirão jatobá. Madeirão. Aí, pessoal. Valeu, pessoal. Daqui a pouco eu mostro mais a vocês. Tá ok, pessoal? Valeu mesmo, pessoal. Vai dar bastante lenha, pessoal. Vai dar muita lenha mesmo. Eu tava gravando ali, pessoal, a máquina. Ó, o pneu da máquina furou. Aí daqui a pouco eu vou lá fazer vídeo pra vocês. Daqui a pouco eu vou lá fazer vídeo pra vocês. É uma lenha na boca. O jatobá é um leão. Quem sabe sabe, né, pessoal? Quem sabe sabe. Olha aí. Valeu, pessoal. Obrigado mesmo. Depois eu mando mais vídeo pra vocês. Ok?